Galera, hoje domingo, tô aqui tomando um cafezinho com queijo, fabricação própria. A galera aí tá acordando, ó. A cartucheira tá preparada. Nós vamos ali pegar umas tilápia para passar na fogueira hoje, que hoje é São João. Hoje domingo, em função com festa. Nós vamos comer uma tilápia passada mais tarde na fogueira. Daqui a pouco nós estamos ali pegando os peixinhos. Gabi já acordou, está se preparando para a pescaria, tomando um café com pipoca doce. Quer queijo não, Gabi? Eu não quis queijo não, tá comendo isopor lá. Dá de comer para as galinhas, né? Vamos tratar das galinhas, dos porcos. E Gabi tá lá pescando, ó, tentando a tilápia. Isso aí. Por que você não ficou? Você não tem um palco pra ver. Tratar das galinhas, chamar elas, olha lá, vem lá. É assim que chama? É. Ih, puta cachorro. A cachorro caiu. Olha lá, gente, a cachorra caiu. A cachorra tá se divertindo. Mas ela se tacou, ela pulou ou foi ela caiu? Ela se vira aí. Ela caiu. Olha as galinhas sabem, gente. Ó. É prrr. Aí, ó. Tratar das galinhas, vai comer uns ovinhos. Doce de ver, cara. E agora é porco. Cadê ela? Ela tá caçando. Essa cachorra caça rato, caça calango, caça bate-chó, caça tudo. Olha o cachorro olhando, que é puta, hein? E agora é o porquinho. Agora as porcos ali, gente. Ó. Pra não cair junto. Aqui os porquinhos. Tem mais aqui. Um grandinho, hein? Os porcos da minha. Tá bonitinho o bichinho. Olha lá, a Gabriela tá lá na tentativa lá. O pescador tem que ter paciência, tem que esperar o peixe vir. Galera, o peixe não quis comer a isca, nós vamos partir para apelação. Agora é na tarrafa. Porque eu prometi nós comer umas tilápia hoje assada na fogueira. E se não for na tarrafa, se não for apelar, eu acho que não vai não. A galerinha tá esperando. A galerinha tá aí só contando história. Olha lá, ele contando história, olha. Com a Gabriela. Ele tá contando história de peixe, é? Ah. Vamos lá, vamos lá. Aqueles negócios. Ah, que negócio que a gente não vai saber? Meu não tá gritando. Vamos ver o que vai dar aqui. Vocês estão reacas, não querem ir pra fogueira não. Mas negócio são os peixes do... Vocês estão querendo ir pra fogueira não, não tem nada aqui não. Opa, pegou um. Tudo. Pegou um, não pegou. Pegou um, não. Ah, pegou. Não? Pegou. Pegou? Fugiu! Pegou não. Pegou não. Fugiu! Fugiu? O Gabriela, a menina, pegou um desse lá na vizinha. Lá dentro do... Aí! Não, peixe. Eita! Tá pulou. Pegou um desse lá na mulher. A mulher nem viu. Aí foi. O peixe pulando bem assim. Eu vi. Já se enterrar tudo. Ó, Gabriela, aqui que tá doendo. Não sei o que foi. Que tá roxo, não se bateu, não? Eu não lembro não. Mamãe, tá roxo. Mãe. Gabriela, a gente vai morar nessa casa aqui. Lá na roça. Joga não foi pro sol. Onde a gente vai morar, O Gabi? projeto é grande, pegou. Pegou o pé! Gabi, onde a gente vai morar? Pegou o peixe!
Esse foi grande, hein? Leva a fogueira. Hoje. Esse é quem? Esse é tilápia, rapa a fogueira hoje, aí, ó. Cana bonita, ó. Pega aí, vai. A rapa encheu agora. Ó, galera, a rapa agora encheu. É tudo fiote de robalo. Ah, não. A rafada agora encheu. Vou parar também. É só essa última tarrafada. Puxa, tá balançando. Era só pra nós Puxa, tá balançando. mostrar os robalinhos. Ih, o que você disse? Encheu? Encheu de robalo, ó. Ó. Tá tão grandinho. Olha só, galera. Aí, robalo. Tainha. Que tainha, ó. Taína. Robalo e tainha. Taína. Robalo e tainha. Robalo e tainha, ó. Esse robalo aqui já tá bonitinho, ó. Olha, galera. Esse aqui já tá bonitinho, ó. Esse é o robalo flash. Eu vou tirar ele aqui com peso. Com peso de 3, 4 quilos. Aí, galera. Ele já tá com um palmo. Já tá com mais de 30 centímetros. Uns 40 centímetros quase, ó. Solta ele. Agora. Volta. Tá dentro do... Aqui, ó, piquetar fininho por causa do espinho da traíra. Mas tilápia eu não vou fazer isso, não. Vou abrir pelas costas. Só que eu não vou piquetar igual a traíra, não. Que ela não tem espinho no meio da carne igual a traíra. Aqui eu só vou abrir para depois nós assar e abrir ela no meio aqui, ó. Tô cortando, ó. Vou acabar de bater na cabeça dela aqui com o martelinho, que tá ali o martelo. Mas aí eu tenho que ter um para equilibrar. Ela tá filmando. Aí eu vou acabar de abrir e depois eu mostro. Equilibrando ela, ó. Cortar a cabeça dela aqui com o martelinho. Pra ela acabar de abrir aqui, ó. Aí, agora eu vou tirar os miúdos dela aqui, limpar. Depois eu encho de tempero, torno a fechar ela. De um palmo de largura. Aí depois vou encher uma de tempero, a outra vai ser com sal grosso. Fecha, deixei com a escama, com as asas, porque a escama vai proteger do carvão para não queimar a carne, vai só assar. Depois nós vamos abrir ela lá e degustar. Lá na fogueira de São João, nós vamos queimar na fogueira. Isso é inventando moda. É isso aí, galera. Mais tarde eu vou mostrar a fogueira.